Fala galera, aqui quem fala é o Thiago Monteiro 91T. Nós estamos aqui com um jogo que tá de graça na PSN Plus. Quem é inscrito, né, na PSN Plus, Absolver. Tá? Vamos jogar aqui para verificar como ele é. Isso aqui é só uma verificação do jogo, tá? Só tô fazendo esse vídeo aqui, ele é online. Vamos ver aqui o jogo, tá bom? E deixa o like, se inscreve no canal, dê uma força. E vem com tio. Cara, o que eu tô vendo isso aqui? Isso aqui é tudo origem. Eu pensei que esse jogo fosse tudo português, né? Mas eu tô vendo aqui, só tem. Deixa eu voltar aqui. Tudo espanhol, mano. É tudo espanhol mesmo. Nós temos mulher, nós temos hombre, mulher, né? Sei lá. Vamos a cumbre. Origem. Orate. Tier. Oringen. Lagripa. Carche. Marítima e Yellow. Bora pra Orate. Vamos ver o cabelinho do cara aqui. Vamos aqui. Cor do cabelo. Vamos de negão mesmo. Seguinte. Vamos escolher aqui, bloquear completamente o ataque ou derrubar o seu oponente. Vamos ver outro. O melhor principalmente força e vitalidade. Vamos com esse daqui. Vamos começar o jogo aqui. Thank you.
Bom, galera, foi aqui rapidinho, já voltei. Vamos continuar aqui. Bom, é um jogo simplesão. Pode ver que todo mundo usa máscara, não sei por quê. Parece que é um bando de bandido. Deixa eu ver aqui os golpes. Falta dita de porrada. No X não faz droga nenhuma, no bola também não. Triângulo ele dá de chutinho. É só quadrado e triângulo aqui que eu tô vendo. O nosso bonequinho não corre, não pula, desculpa. E me parece que tem cara de ser meio espanhol, né? Lamura de Adal. Acho que é muro de etal, né? Em português. Vamos ver aqui. Falar, combinar objetivo. Que são os gestos que ele faz, né? Vamos seguir aqui. Aqui não abre. Que é o pai? Toma, toma. Vamos quebrar isso aqui. Já ficou. É, beleza. Que é isso aqui? Vamos ver. Beleza. Toma só tua cara. Tá, vamos embora daqui, vamos só perder tempo. Toma, toma. Tá, bora embora. Não tá batendo base, não. É
Vai ser só na perna. Toma. Doeu? Toma. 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 Toma, tua cara. Vamos ver se aqui abre. Não, aqui não abre. Vamos seguir aqui. Que é isso aqui? Buscar e derrotar o Sila. Tá bom. Vamos ver aqui. Nossa, aqui não é o Sila, né? Não tá escrito. Toma, na tua cara, viado. Olha, os capangas do Sila. Toma, batendo os dois. Porra. Já foi. Vem cá. Esse aqui não quebra, não. A direção que repele é debate, coincidir com ataque e receber. Vamos por aqui. Não, pra aí não. Não, não, não. Ah, mas não é o Silas. É o Silas. E aí, Silas? Uma. Olha aqui na tua cara. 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 Olha só. Só no. Toma aqui na tua cara. Só no um pé, tá? Não vou nem com a mão. Qual é? Dá um chute aí. Ah, filha da mãe. Isso aqui não destrói não, mano. Beleza, pera, vamos embora. Vamos embora aqui do tutorial. E vamos entrar na portinha, derrotamos o Silo. Nossa, que aquilo ali? Dizem que o Talen entenderá ajudar e progressar neste jogo. Nós todos levamos as máscaras dos filhos. Que? Não entendi nada. Eu não sei por que essa droga aqui tá em espanhol. Eu queria português, mano. Olha o áudio aqui. Não tem. Cadê o idioma? Mano. Jeito é jogar assim, né? Quer apanhar? Então toma. Toma. Toma, doendo uns dois logo. Um já morreu pra ele. Doeu? Não. Ah, assim ele corre, né? Beleza.
Eu acho que a partir daqui já coloca ele em modo online, né? Bom, gente, deixa eu carregar aqui o vídeo, que eu quero ver como é que tá aqui. Parece um pouco Fortnite, né? Vamos seguir aqui. A Ponte dos Desejos. Gente, assim, eu vou ficar lendo aqui o espanhol para vocês e traduzindo porque. Mas tem letras aqui de espanhol que eu não consigo entender. Então, o máximo que eu puder ler aqui, entendeu? Eu vou ler, já que o meu espanhol não é tão aperfeiçoado assim. Eu sei mais falar inglês do que. Vamos, aqui é o templo, né? Dá pra perceber. Agora, o templo do quê? É difícil de dizer. Vamos falar aqui. Ah, meu Deus, não consigo ler de rápido isso. É que beleza, pai. Bora, bora, bora. Não tenho todo o tempo do mundo aqui. Vou passar logo esse troço. Quem quiser ali dar pausa no vídeo. Vamos. E vamos. E vamos. E vamos. E vamos de novo. Oh, meu Deus. Vou apertar isso aqui. Certo, deixa eu ver o que tem aqui pra cá pra cima. Um caminho, né? Bom, gente, eu vou finalizar esse vídeo aqui. Vou deixar passar uns 2 minutinhos jogando. Depois eu finalizar. Se inscreva no canal. E deixa o like, tá? Isso aqui é um jogo online, galera. Vou dizer pra vocês: é um jogo online. Você vai encontrar outras pessoas jogando aqui. Com certeza dá pra disputar o X1 aqui com elas. Bom, isso aqui é apenas eu tô mostrando um vídeo desse jogo aqui, por quê? Porque esse jogo aqui ele tá de graça na PSN Plus. Ele é bacaninha, legal. E se você quiser abaixar ele, já tá lá disponível. Só abaixar. E jogar, tá? E deixa o like, se inscreva no canal, dê uma força e até logo.